Nossa educação sexual é muito deturpada a nível de machismo, educação é desviada para o lado de usar a mulher, descarregar o sexo na prostituta, e não é por aí, isso é erro. Erro muito grande de pessoas incultas, que a cultura descarrega o sexo através do desporto, né? E não é bem o descarregar do sexo, é descarregar de energia supérflua, né? Porque o contato com o sexo oposto é muito gratificante, apenas no contato de uma dança, no contato de um carinho, de um abraçado, no bolero, mesmo na época atual, a juventude dança junto. Então, só o contato físico já é gostoso, agradável. O sexual não é agradável, se não há uma preparação. Ele tem que primeiro ter uma preparação. Eu sou contra os anticoncepcionais. Isso é errado em jovem, é erradíssimo. É só para casado, porque você não vai ter relação sexual se você não convive com aquela pessoa. Meu nome é Fernanda, eu tenho 15 anos. Esse negócio para mim de transar na adolescência, entendeu? Tem meninas adolescentes que transam hoje, tem pessoas de 30 anos que nunca transaram, tem as de 20 anos que casam virgem. Eu acho que isso, a pessoa quando está preparada, que ela sente que está preparada para aquilo naquela hora, ela transa independente de ser adolescente ou não. Agora, um adolescente hoje em dia é mais fácil, né? Acho que sexo na adolescência é uma coisa que deve acontecer naturalmente. Nem deve ser forçada, nem deve ser, como é que se diz? Nem deve ser escondida. Eu acho que sexo na adolescência deve acontecer com amor e acontecer naturalmente, não precisar forçar nem nada. Muitas vezes o adolescente é muito confuso, né? Mas esse negócio de vida sexual antes do casamento é uma coisa assim, super espontânea, é uma alternativa, né? Também tá preparada, né? Saber tudo sobre os métodos para não. Anticoncepcionais, né? Para não gerar uma gravidez indesejada. Depois, não transar só por transar, né? Não ser aquela coisa assim, ah, eu vou transar porque eu vou ficar famoso no colégio, vão me chamar de garanhão ou a guria, né? De repente, assim, ah, transei mais experiente, né? Não transar só por transar. Tô mal pesão, gente, pelo meu namorado. E eu não sei o que eu vou fazer, porque minha mãe é super repressora. E eu tô assim, super afim de transar com meu namorado. Eu tô super assim apaixonada, ele também tá super afim. Eu não conheço nada sobre como evitar uma gravidez. E tô muito afim de transar com ele. Eu não sei o que eu vou fazer. O que é assumir a sexualidade? É fazer aquele velho dilema. Transar ou não transar, essa é a questão. Contar ou não contar, porque na hora que der a vontade, eu vou e transo, é. Porque na hora que der a vontade, e não vai ter que me segura, não vai ser papai, não vai ser mamãe. Aí é que vem a questão, não é transar ou não transar, é contar ou não contar, diga ou não digo. Não, eu comecei a ter uma abertura muito grande com a minha mãe, e para ela eu falaria. Eu não sei se eu teria coragem de falar alguma coisa, iniciar algum papo com meu pai, mas com a minha mãe. Na minha situação, eu falaria com minha mãe, porque eu acho que ela entenderia. Se já aconteceu, aconteceu, o que é que vai fazer? Tem essas que dizem, eu só vou me sentir segura se eu sentir que meus pais estão liberando, que não estão me repreendendo. Eu acho que além do amor, além de se prevenir, tem que haver segurança. Se você está segura do que você está fazendo, eu acho que consciência também. Você tem que estar consciente, tem que estar segura. Porque se você não tiver nada disso, até o mesmo prazer na hora que você está transando vai diminuir, ó. Isso é muito lance de cabeça. Se você não tiver com a cabeça boa, você não vai ter nunca relação boa. Quer dizer, não tem só o sentimento nas partes genitais, também tem na cabeça o sentimento. Mas meu pai ainda é super radical. Acho que quando eu tô começando a sair pra namorar essas coisas, a primeira coisa que ela fala, que meu pai fala é assim, ó, pode namorar, fazer o que você quiser, mas se você chegar grávida em casa, eu te coloco pra fora. Olha, isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora quem entra, mas quem tá dentro não sai. Pois é, olha, isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Olha, para! Mas quem tá dentro não sai. Vai. Pensa! Usa, uai! Me afogar no teu amor. No caso de sexualidade e família, a gente tem que olhar dois lados. Pelo menos eu penso assim. O meu lado, em relação aos meus pais,
e o lado de meus pais em relação a mim. E o correto seria dosar. Nem ser totalmente liberal, nem ser totalmente repressor. Por exemplo, porque se você vai virar pro seu filho, meu filho, sexo é isso, não sei o que, faça assim e tal, não sei o que, ele pode se chocar, entendeu? É, e ele pode, dependendo do temperamento da pessoa, pode se comportar de duas maneiras. Ou se desligar de sexo, ou virar um praticante veterano, ou ir pro mau caminho, entendeu? Então, eu acho que essas coisas desse tipo, falar em sexo é muito complicado, então você tem que saber bem dosar. De um modo geral, existe, eu posso dizer com toda essa abertura, uma barreira entre os pais e os filhos no que diz respeito à vida sexual e métodos anticonceptivos. A minha filha sabe que eu sou ginecologista, sabe que eu conheço todos os métodos e com toda abertura que eu tenho, ela nunca me fez uma pergunta, nunca se dirigiu a mim ou deu a menor abertura para que pudesse haver essa conversa. Eu gostaria de saber, quando o adolescente tem a sua vontade de transar pela primeira vez, o que é que ele deve fazer? Eu acho que esse é um passo muito bonito, muito grande, muito importante na vida do adolescente, da maneira como isso acontece, essa primeira experiência, entendeu? E é uma coisa que é preciso que o adolescente, entendeu, tenha um conhecimento básico, mínimo, de educação sexual, entendeu? Tanto na parte da sua sexualidade, coisas, conceitos básicos, como também que os adolescentes, ou o rapaz ou a moça, tenham conhecimentos de métodos contraceptivos próprios para a sua faixa. O escurinho do cinema, chupando drops de anis, longe de qualquer problema, perto de um final feliz. Se a Débora quer que o Gregory Peck, não vou bancar o santinho. Na maioria das vezes, o rapaz não passa a saber do ciclo de fertilidade da mulher, só a moça que se preocupa. É importante também saber o ciclo menstrual, o período fértil, o período não fértil, justamente também por causa da tabelinha que é usada, que você deve saber quais são os seus dias de fertilidade, né? Eles têm que se dialogar, a menina dizer o período dela, que ela pode transar sem ter risco, e o rapaz aceitar aquilo ali, como uma maneira, não de uma afronta, mas sim uma maneira de que ela está se propondo para que nenhum dos dois futuramente tenha problemas, certo? Nem que ele tenha que assumir o filho, nem que ela tenha que ficar grávida. Tem também aquele lance que ela explica para ele, tá entendendo? Mas aí a menina, vamos colocar assim, a menina já gosta demais do cara e não quer perder. Aí o que acontece? Ele tá afim de transar com ela, só que ela chega pra ele e faz, olha, tô no meu ciclo, sabe? Não dá pra gente transar. Ele, ou você transa comigo, ou a gente acaba. Ela vai. Se ela gostar realmente, ela vai. Então, foi fundamental o que você falou, compreensão mesmo. Prefiro sempre a camisinha, certo? Acho a camisinha mais segura e a mais fácil. Então, se eu posso usar a camisinha e a mulher pode usar a geleia, por que não fazer? É muito mais seguro. Ficar grávida na adolescência. Conte aí pra gente.
fisicamente, no início, eu não me acostumei muito. Eu vi meu corpo transformando, meu corpo mudando as formas, as roupas não davam mais. É tipo uma rejeição, porque você nunca passou por aquilo. Então, pela primeira vez na sua vida, está acontecendo um processo super diferente, uma transformação. Você planejou essa gravidez ou aconteceu assim, sem plano nenhum? Foi um esquecimento, um mero esquecimento da pílula. Isso acontece muito e eu acho que uma grande parte das meninas que ficam grávidas hoje em dia, que usam esse tipo de método anticoncepcional, quando ficam grávida é devido ao esquecimento. E esse foi o meu problema. Foi sem querer que eu beijei a sua boca. Menina tão louca, eu quero te beijar. Beijo na boca, seu corpo no meu suado. Tem sabor de pecado, com jeito de bem me quer. Foi sem querer que eu... Muitas vezes o jovem tem vergonha de usar um método. Pode até conhecer, sabe de tudo, mas tem vergonha de usar. Na maioria das vezes o adolescente usa escondido os métodos mais práticos, mais fáceis, com a camisinha descartável. Agora, eu duvido que um adolescente, que os pais repreendem, use tome pílula. Todo adolescente hoje em dia, por mínimo que seja, tem um conhecimento de algum método, entendeu? A camisinha está aí para todo mundo usar. Existem alguns adolescentes que se queixam de, em relação à camisinha, tirar o prazer do ato sexual, né? Como a gente pode observar, a camisinha é um plástico muito fino e eu considero que não vai tirar o prazer. Que, além do mais, você ainda vai ter a segurança de que você não vai engravidar, que você não está transmitindo ou pegando nenhuma doença. O homem tem um aparelho reprodutor assim, mais fácil de você manusear, assim, botar a camisinha, muito mais fácil do que você pegar um diafragma e botar na mulher. É muito mais fácil de você colocar, mais fácil de você levar para algum lugar do que você está andando com pílula para cima e para baixo. Eu conheço essa cara, essa fala, esse cheiro, essa tara de louco, esse fogo, esse jeito. Escandaloso, você é guloso e quer me sequestrar. Chega mais, chega mais. Quem está assistindo esse vídeo deve estar começando a se conscientizar agora e, quando transar, deve ter segurança, deve conversar com seus pais. Eu acho que o diálogo aberto é muito mais importante do que qualquer coisa. Você deve estar preparado fisicamente, psicologicamente, se você quiser enfrentar uma relação, transar com alguém. Então é isso, e se prevenir para não fazer besteira. Acho que esse trabalho todo de vir para cá, horas e horas gravando e tal, tem um objetivo, certo? É que vocês parem, pensem, tentem dialogar com seus pais, para daqui para frente a gente encarar o sexo de uma maneira diferente. Como disse minha colega ali, que a gente não tem que se revoltar com o pai quando o pai não souber explicar nada. Tem que tentar convencer e conversar com ele. Não adianta se revoltar porque não vai conseguir. Com revolta não consegue nada. O adolescente deve saber encarar ser cauteloso, não ir muito adiante, nem também não se reprimir, não se prender. Eu acho que você deve ter uma cabeça legal e saber encarar qualquer coisa, estar pronto para o que der e vier, se você quer iniciar a sua relação sexual. A gente tem que ter em mente uma coisa, somos adolescentes de hoje e amanhã nós seremos adultos e virão outros adolescentes. A gente deve aprender a nos entender e passar futuramente a entender os outros. Espero que vocês... Não veja só o vídeo só por ver, mas que cada momento e que cada parte do vídeo que vocês começarem a ver, vocês reflitam sobre cada pedacinho, sobre cada coisa que foi dita no vídeo, sobre os métodos, sobre a sociedade, sobre a família, sobre os adolescentes de hoje, tudo isso. E que sirva também para alguma coisa, que eu tenho certeza que vai servir. Está sendo agora muito mais fácil para a gente falar disso, porque a gente tem um espaço para falar de sexualidade. A gente já passou várias vivências, então se torna mais fácil. Falar sempre com os pais, algum problema, tal, e andar sempre prevenido. Todo adolescente deve fazer isso. Parar, pensar e usar.